navio de aeroporto São Pedro Bom, embarque imediato no portão 5. Para agilidade, senhores passageiros, nós, equipe do comandante Bonucci, desejamos a todos boas-vindas a bordo do Boeing 737-700,
para o voo Gol 2277, com destino ao Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont e conexões, em parceria com Air France e KLM. O nosso tempo de voo foi estimado em 1 hora e 43 minutos. Para a decolagem, pedimos que desconecte o cabo de energia do seu equipamento eletrônico. As tomadas USB serão ligadas assim que o aviso de acertamento se apagar. Conte conosco para uma viagem segura e agradável. Obrigada. Thank you.
Senhores passageiros, tanto na origem quanto no destino, o Encana 99 cuida da sua viagem com segurança e economia. Ao desembarcar, abra seu aplicativo da 99 e use o cupom Viagem 99. Mostre seu pai com 25% de desconto. Se cuida, vai de 99. Thank you.
bem-vindos ao Rio de Janeiro. Agradecemos por voar conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 17 horas e 11 minutos. Confirmando nosso compromisso, pousamos antes do horário previsto. Em 2021, a Gol completa 20 anos de história e com imenso orgulho em fazer parte. Para preservarmos a saúde de todos, o desembarque será realizado em 3 fileiras. Pedimos que aguarde sentado em seu assento até que seja sua vez de desembarcar. Quando autorizado, desembarque com seus pertences para realizarmos a limpeza da aeronave. O horário do embarque dos clientes com destino a outras localidades será informado por nossa equipe do aeroporto. Por gentileza, fiquem atentos aos avisos sonoros da sala de embarque. Se precisar de ajuda, conte conosco. Desejamos a todos um ótimo final de tarde. Thank you.
Não, não.